Ministro Paulo Guedes deu mais uma vez uma falta de respeito com a Câmara dos Deputados e com o povo brasileiro. Não quer prestar contas, não quer dar satisfação. Eu indagava ele por que que ele é tigrão, por que que ele é duro quando se trata de beneficiários do BPC, de idosos, deficientes, por que que ele é duro com os agricultores, produtores rurais do país e por que que ele é mole, por que que ele é tchutchuca, como diz a música do Bonde do Tigrão, quando mexe com os banqueiros, com os rentistas, os interesses financeiros do país. Como essa ligação dele tão medonha com os bancos incomoda ele, ele levantou, saiu, fugiu do debate mais uma vez, como já tinha feito na quarta-feira. Inclusive agredindo a minha mãe, agredindo minha avó, que já é falecida, sem propósito algum, sem razão alguma. O ministro bateu boca com vários deputados, o ministro se exaltou várias vezes, mostra que não tem habilidade. Não tem equilíbrio para conduzir não só essa reforma criminosa, mas não tem equilíbrio para conduzir a economia do país, que precisa reduzir desemprego, precisa voltar a crescer, precisa gerar desenvolvimento.